Dia bom dia criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Obrigado pela sua audiência logo cedo. 8 da manhã aqui na twitch.tv/edios tv, né? Na Morning Crypto aqui trazendo informações do nosso ecossistema cripto, sorteio relâmpago e mais uma porrada de coisa. Bom dia, chat. Bom dia, chat. Tô vendo que o chat já começou quente aí. Galera cestando, né? Galera, sextando logo e logo cedo já aí. Bom, é, olha só, já temos um, um, uma galera nova aí no chat, hein? Forgethers. Uh, o 46727804000. Salve. <laughs> LDEC Ferreira, valeu pela resub, cara. Valeu pelo Prime, né? E Luciano, valeu pelo Prime dois meses. Tamo junto aí, galera. Tamo junto. Valeu. É, bom. Vamos começar, vamos começar. Hoje, hoje o dia tá interessante, né? Hoje o dia tá interessante. Ontem foi interessante, né? Eu tinha mostrado pra vocês os NFTs que eu criei lá com, com as artes que o bloco acabou criando e postando lá no, no Twitter. E ontem eu consegui, depois de muito custo, finalizar, né? Porque vocês viram ontem que tava dando erro lá no OpenSea, eu não conseguia completar. Mas aí eu consegui completar, é, travei consegui travar os metadados, publiquei e entreguei os, os NFTs pros autores, pros artistas, né, pros artistas dos punks aí. Agora a parte legal é que a gente tem uma galeria e na galeria do bloco vai ter todo tipo de arte lá, eu tava procurando outras coisas inclusive para para poder colocar lá e disponibilizar pro bloco. E bom, mas é deles. A parte legal é essa: eles podem fazer o que eles quiserem, transferir, guardar, vender, leiloar, fazer o que quiser com a arte. E tá lá na galeria do bloco, né? Consegui colocar lá, então fica, fica legal esse link aí pra gente. E vamos começar a popular a galeria do bloco lá com coisas interessantes pra gente aí no, no dia a dia, com NFT. Com NFT, e vai ter drop, hein? E vai ter drop. E já Daqui a pouco eu explico como que vai funcionar isso aí. Bom. Vou começar pagando, né? Vou começar pagando. Paga marreco. Paga marreco. Porque ontem a gente ficou de ver a desgraceira que estava acontecendo com a fanfare. Né? Com a fan. E a galera postou aí pesado, né? Olha só. Né? Mais de 9.171 bloquitos. Que Ela estaria negativa. E 30... Aliás, né? Dividido aí 62% que ela estaria negativa. E 38% que ela estaria positiva hoje. Então vamos descobrir aí quem foi a galera que perdeu seus bloquitos, a marrecada que vai passar seus bloquitos, tá? Então vamos lá. Vamos começar aí com o Rufem os Tambores Matinais. E aí? Olha! O que, que aconteceu com o mercado, meus amigos? Esse mercado é insano. Insano. Então, olha só. Verdinho positivo para Fanfare mais de 6,52%. Então vai lá, ó. Tô pagando. Paga, Marreco. Passem seus bloquitos. Passem seus bloquitos. Pronto, tá pago. Tá pago, galera. Conseguiu ganhar, Monte? Ô, louco, que bom. <laughs> tô, tô até, né? Que surpresa boa. Lembrando que os bloquitos que você, que você usa, né? Você minera assistindo o programa ao vivo, aqui na Twitch. Então, se você tá neste exato momento no YouTube assistindo, hum, aí você não vai conseguir participar dos sorteios e promoções assim que a gente faz com Bloquito. Né, nem mandar mensagem. Mas se você levantou cedo, 8 da manhã, conectou na Twitch, você tá aí, pode utilizar seus bloquitos né, ao vivo. Você vai minerar bloquitos assistindo o programa. Lembrando que são 15 bloquitos para quem tem sub, 5 bloquitos para é, cada 10 minutos, para quem não é sub no canal, quem deu follow. Tá? Quem deu follow, quem está acompanhando, quem está aí no chat assistindo. Né? Então é isso, galera. Como assim, errei a aposta e ganhei, Alex? Você queria ter apostado no outro lado? E aí, apostou errado? Olha os cara. Quando o cara é sortudo, ele erra e ganha, né? Se é a gente, pobre mortal, a gente, mano, não acerta uma. Não acerta uma. Né, desgraceira. Tá, bom, vamos falar de coisa séria, então. Vamos falar de coisa séria. Vamos pra pauta do dia. Então, a gente vai falar aí. Ah, lembrando, eu mandei mensagem para o Superbiags. A coisa desenroscou lá da Trezor, tá? Desenroscou e porque né? Eu respondi e-mail, acionei a NASA, chamei a CIA, chamei, chamei, o Biden, né? Chamei o presidente da Estônia e tal. E aí a gente conseguiu des destravar essa Trezor. E aí eu mandei uma mensagem para o Superbiags que ficou faltando alguns dados só. Então Superbiags, se você estiver assistindo é, tinha alguns dados, eu mandei mensagem para você aqui ontem na, na Twitch mesmo, né, por sussurro, pedindo os dados que estavam faltando, que ela já sairia hoje, então se conseguir mandar cedinho, ela, ela sai hoje. Até o João de Gaut, mandei um e-mail pro João dele ele interviu, ajudou a gente, e aí deu tudo certo, né, foi mal entendido, e agora tá tudo, tudo certo, tá, então ela sai, se tudo correr bem, sai hoje, se não sai segunda-feira, né. Então já, já conversei com o povo lá, tá tudo certo. Só preciso do restante dos dados. Já tá tudo certo. Só precisa dos dados para pôr no correio e enviar. tá? Então, maravilha. Coisa, coisa andou. Mas vamos lá. Então a gente vai falar bancos, governos, e regulação. É, vamos falar de notícias de mercado e mineração. Ó, o Pump tá fazendo tudo por Sensats. Ah, vamos falar do REC na Poly Network. Parece que teve um desfecho bacana aí. E vamos falar aí de mercado. E NFTs e o mercado de NFT não para, né? E a gente tem como sempre trazendo notícias deles, coisas malucas que acontecem aí. Então, ah, bom, como vocês podem ver aqui embaixo, deixa eu passar aqui para cima, ó, oh, aqui em cima, aqui em cima, tá? A gente tá com sorteio da Trezor. Se, se, assim que chegar a 150 subs a 150 inscrições, eu vou fazer o sorteio de uma nova Trezor. Né? A gente abre sorteio, é somente para os inscritos. E aí você pode usar seu Amazon Prime, que você tem até 30 dias grátis no Brasil. Né? Você pode se inscrever no Amazon Prime, tem 30 dias grátis, então você não paga nada. E você se inscreve aqui no canal com o Amazon Prime, que, além de ter acesso na Amazon a livros, milhões de músicas, vídeos, séries, frete grátis, promoções e tudo mais que os caras te dão lá. Você ainda pode participar do sorteio da Trezor One aqui, tá? Aqui com a gente na, no canal. Então, deixa seu Amazon Prime aí, já ajuda o canal, acelera, acelera aí, que assim que chegar a 150, a gente vai fazer, a, a gente vai fazer o sorteio igual da outra vez, né? A regrinha é eu abro por uma semana, esperar os desavisados lá se inscreverem, né? Por uma semana, e aí a gente faz o sorteio, tá? Então, vamos ver, se, vamos ver se a gente chega nessa Amazon, nesse, nessa Trezor aí, antes do, antes do episódio 100. <laughs> tá, tá, tá chegando o episódio 100 aí, tá a caminho, né? Ó, o, o, esse, esse novo emote que tá aí no canal pra vocês, com o Hold, Hold, né? Agradece o Pump, agradece o Pump. Ele mandou lá no Discord, eu ainda dei uma zoada nele. Falei, mano, você tá lastrando, cara, não vou conseguir fazer um, um emote disso aí que não vai aparecer, e aí eu tinha feito um outro, aí subi na, aqui na Twitch, cara, até que rolou, né? Te cortei direitinho, deixei lá quadrado, nas dimensões, tudo. Rolou o Rodley, cara. E aí foi. E aí, Pump, Pump, ó, até publicamente aqui, ó. Tá, você não vai ter alma sacrificada. Agradeço aí. Tá, mandou muito bem aí no, no, na ideia do emote aí. Que você deixou lá no Discord pra gente. Pô, ficou legal, ficou legal. Né? Ficou legal. Ó, <laughs> oh, Alex, lá, se não responder em 24 horas, sorteia outro, né? Não, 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 já tá tá mega encaminhado aí, no... agora só no próximo sorteio. Tá, Trezor? Próximo sorteio, 150. Estamos a caminho com 28% da meta, né? 28% da meta. Estamos com 42 inscritos de 150. Então vamos chegar lá. Qual grupo do Discord? Foi criado ontem, não, Irachid. Qual o Discord aí, ó. Tem até o bot que, que que te fala qual que é o Discord aí, ó. Exclamação Discord no chat. O bot já te dá o, o endereço do Discord aí direto. Cai direto lá no canal. Tem um canal lá pra sub only. E tem o canal geral. Né? Mas a gente vai aprendendo, Irachid. Nem, nem eu sei. O Irachid não tinha nem Twitter, cara. O Irachid tá falando que não sabe usar ferramenta. O Irachid não é nem Twitter. Né? <laughs> que a gente espera do Hiroshima? Nem Twitter tinha. Tá, é, tá valendo aí, galera. Tamo, tamo junto lá no Discord. Eu já, já avisei, eu sou meio lento lá para responder, mas de vez em quando eu, né, entro lá e a gente bate um papo. Então vamos lá. Vamos, vamos aqui pro, pro. Começar a pauta do dia. Olha que interessante. O presidente da Argentina, tá, poucas horas atrás, ó, tava todo mundo dormindo aí, Brasil. O presidente da Argentina. Falou que está aberto a Bitcoin e CBDC. Aí chegou o banco central dos caras e falou, não, aqui não. Aqui não. Que engraçado, né? Um banco central avesso sua CBDC. Que coisa. Será que... Não dá nem para especular. Não dá nem para especular o que passa na cabeça dos caras. Eles falam que... Tinha um trecho aqui. Os caras estavam falando que cadê o trecho? Aqui, ó, cara, essa, essa frase, se ela for real dos caras, eu, vou, eu não vou nem traduzir ela diretamente. Eu quero que você vou traduzir para vocês via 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 Google. Via Google. Olha, olha isso. E estamos preocupados que criptomoedas sejam usadas para gerar lucros indevidos para pessoas desavisadas. Cara, e é, e é essa a tradução do que tá aí. Ah, então essa é um. Esse é um receio dos caras, né? Dirá lucros indevidos para pessoas desavisadas. O que mostra para gente? O que mostra para gente? É que falta muita informação, né? Falta falta muita informação. É o Gauthi mandou lá. Argentina é universo paralelo. Os caras cheiram shitcoin. Concordo, Gauthi. Mas eu vou te falar que o ecossistema de Bitcoin dos caras é muito forte. Tem muita inovação acontecendo. É, é, é cara, um mundo paralelo mesmo. Tá? Tem, tem duas realidades acontecendo na Argentina. Tem uma galera do universo do Bitcoin muito forte com projetos geniais. Tá? Os argentinos são muito avançados em relação a, a, a cripto, cara. Tá? Vamos lá, desde Zapo. Né? Que saiu da Argentina. Vamos falar do, do como que é do, do Bitcoin Center que os caras criaram lá da da ONG da Bitcoin da Argentina lá com com o Rodolfo. Cara, os caras são a, a, o pessoal da da RSK, Do argentino, né? E mais uma porrada de projetos, uma porrada os hermanos, os caras mandam muito bem. E por outro lado, a galera vem do governo mandar umas dessas assim. A Argentina realmente tem, tem duas realidades acontecendo lá. O pessoal. Ah, o. Como que é? O Labitcoin. Labitconf. Labitconf. La Bitcoin, né? A Conferência Latino-Americana de Bitcoin que acontece todo ano em um país diferente de argentinos que estão tocando, cara, são eles que, que juntam a galera da comunidade Bitcoin e Cripto Latam e faz a, todo ano a Labitconf. Inclusive em 2016 eu fui convidado a palestrar na Labitconf de Buenos Aires e fui para lá quando ainda dava para usar o Bitcoin, né, para pagar as coisas. Eu já comentei aqui, fui para para Buenos Aires, paguei a viagem inteira Usando Bitcoin. A viagem inteira, desde a passagem aérea, alimentação, hospedagem, táxi, tudo usando Bitcoin, cartãozinho Zapo, cartão ADV Card e por aí vai. Até que começou a bloquear. Os cartões caíram na América do Sul, ficaram só na Europa. Agora Zapo está voltando, né? Chapo, tem gente que fala Chapo, Zapo, está voltando aí e eu tinha umas quirela lá tem um satoshi preso lá na Zapo ainda que precisa fazer KYC para voltar tudo e eu não fiz mas tem um mais cara os argentinos são bons cara a Zapo por exemplo foi uma das uma das primeiras uh, wallets que os caras conseguiram fazer seguro no mundo eu acho que foi a primeira na verdade primeiro wallet que conseguiram fazer seguro dos fundos eles tinham um cofre e tinha a hot wallet. Né? E você podia transferir os seus seus, seus Satoshis lá da wallet para o cofre, do cofre para a wallet. Os caras tinham feito um esquema que as chaves as chaves privadas do cofre eram quebradas e distribuídas, acho que em quatro países diferentes. Aí levava até 24 horas para resgatar o que estava no cofre, porque precisava juntar. E a história é muito louca, porque o cara. Cara, que montou o processo foi o seguinte. Ele queria uma maneira segura para guardar os próprios bitcoins, os próprios. Então o que, que ele fez? Era um ricaço lá, juntou um, uma galera de infosec, né, de cibersegurança, e os caras chegaram numa conclusão lá de quebrar a chave privada e espalhar ela ao redor do mundo, né? E você ter um cofre seguro que para poder Acessar os fundos, tinha que reconstruir essas chaves e para acessar os fundos, e o processo demoraria até 24 horas. Beleza, o cara fez o projeto para ele. Aí os amigos dele, tudo endinheirado, acharam bacana o projeto e falaram: Ó, oh, meu amigo, deixa eu guardar meus bitcoins com você também, porque tá dando certo aí. Esse negócio é bom que você fez, hein? Parece seguro. E aí começou a guardar fundos de uma galera. E aí surgiu a, a, a Chapo, a Zapo. Né, fazendo é, por causa desse cofre, e aí o cara conseguiu fazer seguro do cofre e bombou. Cara, bombou aí a Chapo quase desapareceu. Aí os caras é, fizeram parceria com a Visa, se eu pouco me engano. Aí deu ruim para eles com a parceria da Visa. Aí ela meio que desapareceu do mercado. Aí voltou de novo. E... Tá aí agora, já com um monte de projeto novo, um monte de coisa nova, wallet nova, virando banco. Ah, é, lembrei. A, a Chapo, a Zapo, tá virando banco. Tá funcionando de novo. Tá funcionando de novo. Ô, Diego, valeu, valeu a fortalecida aí, cara. Tamo junto. Valeu pelos, pelos mil bits, mil bits, cara. Da hora. Valeu, valeu mesmo. Então... Bom, essa é a história da Chapo, né? Então, o que eu falo, cara? O... o, o... Os, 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 os hermanos, os argentinos, os caras são bons, cara. A galera boa lá. Sérgio Lerner, core dev do Bitcoin. Foi ele que, junto com outro cara lá, registrou a patente lá pra Bitmain daquele daquele algoritmo que conseguia fazer ela performar 20% melhor que as outras mineradoras. Por causa de um pré-image de tudo. Que aí, na verdade, era uma espécie de. Não era um bug, mas os caras conseguiam fazer uns pré de lá. E aí o. O Diego vai liberar o Fernando Urich Já já, cara. Tô vendo que você tá, tá afim de liberar o Fernando Urich aí. É, o o emote dele. Aí o, o Sérgio Lerner. Cara, fez essa patente lá. E aí a Segwit acabou com essa festa. Tá? Que foi uma das brigas lá do Jihan Wu. É, foi do Jihan Wu na época. De. Da Segwit. Bloquear a capacidade das Bitmain Que tinha né, donas desse, patente, desse algoritmo patenteado Que minerava 20% a mais A Segwit falava Não cara, aqui não tem essa de, de, de chitar não Não vai, não vai chitar a mineração de Bitcoin aqui não E a Segwit quebrava isso E aí foi um dos grandes motivos aí da, da racha né, E dele ter se juntado com o Roger Ver Na criação do Bitcoin Cash Eu expliquei toda essa treta aí na época, da época do do fork da SegWit, depois do Bitcoin Cash, essa história toda, tem uma live, tem um episódio que eu detalho os bastidores dessa treta toda aí, principalmente porque quando a discussão aconteceu, eu estava lá em Nova York, ainda por cima, né? Eu estava lá no no evento onde aconteceu a reunião a, a portas fechadas, o New York Agreement dos, dos caras lá, tal, né? Bom, tretas, né? Tretas. Então. Falo, cara. Tem uma galera boa. E aí, o Sérgio Lerner hoje é Cordeve lá da RSK Cordeve da RSK. Tá? É responsável pela parte técnica do projeto. Os caras são bons. Os caras são bons. Mas o governo, né? <laughs> o governo em contrapartida. Mas é isso, cara. A galera precisa achar um jeito aí de se livrar dessa galera, né? O governo. poder Vai passar os caras. Porque o governo da Argentina. É... Coitado dos argentinos, né? Coitado dos argentinos. Bom, a gente, a gente, né? O pessoal teve lá nos Estados Unidos aquela no, novo projeto de lei da infraestrutura que passou na Câmara, né? E a gente viu lá, tentaram botar as emendas lá, fazer os ajustes, mas não conseguiram passar. Porque precisava de unanimidade. E aí veio outro engraçadinho lá com... Quebrou a unanimidade porque ele queria... Aumentar o salário dos militares. E ela não passou. Agora tem a possibilidade de rever isso no Senado. Então, agora a galera está indo para o Senado, lá no Congresso, para começar a fazer lobby para fazer essa emenda funcionar. Cartinhas, ó. Cartinhas aqui, toda. Né? Mandando cartinha com letras letras script e letras que doem o olho para ler, né? Mas os caras lá tentando oficializar lá algumas emendas é, para conversar e tentar corrigir a, a besteira que fizeram de passar o texto puro, né? Porque a gente já viu aqui no Morning Crypto que o texto atual Cara, ele faz, ele considera até quem desenvolve o wallet, tem sua continha lá no GitHub, considera o cara um broker, um exchange. E você tem que fazer KYC. Você tem uma, você só faz uma wallet, tá lá open source, tá lá tô, cara, você tem que fazer KYC da galera, né? E aí, certo? No, no, você é minerador, broker, promoveu transação, broker. E aí é KYC e taxa bizarro né e os caras a proposta de emenda que a gente já acompanhou aqui, inclusive os textos ruins agora eles ganharam tempo para revisar os textos né e tentar colocar uma proposta mais acertada lá os obloquitos broker né <laughs> então a coisa tá feia tá feia lá tá feia, então agora vai para a segunda segunda parte da corrida que é tentar acertar esse esse texto. Né, fazer umas emendas nesse texto aí. Fazer uma colcha de retalhos nesse texto. Porque se passa, o que passar no Congresso vai para a mesa do Biden. E a gente já viu como o Biden entende de economia. né? A gente já viu como o Biden entende de economia. João Bidê, meus amigos. João Bidê tem o dom. Tem o dom. Tá? Bom, dando continuidade aqui. Putz, cara, ó, oh, vendedores de Bitcoin no Brasil são investigados por esquema de 172 milhões e dois P2Ps aí da comunidade estão sendo citados em inquérito e vão ser investigados. Um deles, muito conhecido. Quando o pessoal falou, a gente viu uma notícia umas semanas atrás de uma investigação que a Polícia Civil fez e Pegou lá diversas exchanges de fachada em diadema, né? E tinha um P2P que, putz, conheci da galera assim, que era de diadema. E, putz, bicho, o cara tá, o cara tá, assim, pelo menos tá no inquérito, né? Se tá envolvido ou não é outra coisa, porque não foi julgado. Mas tá no inquérito, foi citado, né? Ah, os caras estão aqui, ó, o Dante Filippini. E acho que o mais conhecido é o Johnny Rich. Né? O Johnny Rich o Johnny Rich já foi um monte de, de eventos né? em São Paulo. Inclusive, nas últimas eleições ele saiu como candidato a prefeito de Diadema. A prefeito de Diadema. E aí a história toda é que os caras estão é, fazendo essa. fizeram essa investigação e ligaram inúmeras empresas que teriam sido. Criadas é, empresas de fachada que teriam sido criadas para favorecer ou facilitar a lavagem de dinheiro que o fazendo o, o joguinho de uma passa para outra que passa para outra que passa para outra que volta para uma e fica fazendo uma baguncinha lá e isso aqui polícia, a polícia civil pegou. A gente teve aqui no Morning Crypto, a gente apresentou inclusive a, o relatório lá da polícia civil. Só que não tinha nome, não tinha nada, né? E agora saiu essa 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 nota aqui pela pela Live Coins saiu pela Live Coins, né? Então a gente vai aguardar o desfecho aí, né? O, o Johnny Rich aqui, né? Eu conheci ele pessoalmente, eu cruzei com ele em vários eventos no Brasil, né? Em São Paulo e até fora de São Paulo, né? Palestrou e tudo. Então bom, se fez caca, né? Se, se fez caca, vai vai pagar pela caca. Se não fez, né, vai provar que é, que, que é inocente e vai se livrar. Né? Vamos vamos ver, vamos acompanhar o desfecho, vamos acompanhar o desfecho. Mas cara, o Brasil é uma desgraça, né, cara? Não, não é só Brasil, tudo bem, eu concordo que não é só Brasil, meu. Coreia, pirâmide coreana, pelo amor de Deus, né, chinesa, japonesa, o indiana é, tudo que é país que mexe com cripto tem seus golpinhos lá, tem seus golpinhos, mas caceta, cara. Quando cai em cara conhecido assim, eu vou te falar que porra, meu, você não esperava né? É chata a situação, caceta, mano. Mas tá lá para você ver como difícil, né? Difícil você ser... assim por isso que eu eu, eu sou meio calejado, né? eu... eu... O pessoal pergunta: "Pô, mas você não confia nas pessoas? Você tem que confiar." Eu falo: "Cara, assim, ó, eu não confio em ninguém. Não me leva a mal, não é nada pessoal contra você. Eu não confio em ninguém, né? Até que prove o contrário, tá? Eu sou totalmente avessa, porque cara, quando a gente fala em Bitcoin e criptomoedas, meu, parece tudo dá errado. Tudo dá errado. Né? Os caras da moda mó teoricamente, na boa intenção, você vai ver o cara no dia seguinte, tá lá, né, envolvido num, ou pelo menos citado no bagulho de 172 milhas cara, é muita grana nessa né, operação aí. Eu não lembro, teve essa operação, a operação tá aqui, ó. Tinha saído na Live Coins, eu acho que foi esse, esse aqui que eu, eu comentei, depois eu achei o artigo, aqui não tem o um link, né? Não tem. Aqui não tem o um link. Eu, ó lá, era um 102 milhões bloqueados de 17 empresas Cara, uma porrada de empresa. É, mas não tem aqui o link da polícia polícia civil queria achar ele, mas tudo bem tá no tá no tá no link anteri, tá no tem uma live anterior aí que fala disso né provavelmente ó se saiu aqui dia 23 do sete, vai estar tá na live do dia do mesmo dia 23 ou na live do dia 24 né? Talvez, então, pela data aqui, talvez você encontre isso na, na live aí nessa semana. Você vai encontrar a, as informações, tá? Bom, vamos falar de coisa interessante, ó. A FTX, a FTX vai abrir, emitir um relatório novo aí que ela tá abrindo futuros mesmo, mesmo. Então, quando a gente tinha visto o anúncio lá atrás, olha, a FTX vai abrir futuros, a gente comentou aqui, né? ela falou: ah, sou totalmente regulada, a FTX foi lá, vendeu as ações que eles tinham da Binance, falou, a gente a está gente indo por linhas diferentes aqui, a gente quer ser totalmente regulada, né? Sabe como a gente já falou da Binance, como que a Binance é meio bagunçada nesse aspecto e beleza! Aí os caras falaram, né? A gente quer vai abrir, a gente comentou aqui sobre os futuros tal e que a FTX queria ser totalmente regulada, cumprindo em compliance, tudo certinho com a lei. E aqui tá cara, uma nota oficial aqui. A galera vai abrir. A galera da, da FTX americana vai abrir mercado futuro. Né, mercado futuro. A gente já tinha até falado, né, que eles iam fazer o iam baixar a alavancagem, não iam fazer uma alavancagem muito alta, tal. Né? Eu acho que a gente acho que a gente viu alguma coisa sobre a alavancagem ser 20 x né? Baixa 20x é baixa nossa 20x te quebra na espinha, tá, ajoelhada na espinha 20x você tomar um líquido. Mas tá aí, é uma opção né? Quem quem gosta de, de, de apostar nesses mercados futuros aí, que aposta mesmo né? Então vai poder vai poder brincar na FTX logo mais, tá? E olha só, olha só. Recebi lá no Twitter. Recebi lá no Twitter. Foi Quem que foi que me mandou? Foi o Felipe? Foi o Pump? Alguém me mandou. Eu não lembro quem me mandou. Mas me mandaram. Né? Me mandaram aqui, ó. Foi o Bin que mandou? Não sei quem mandou. Alguém mandou. Foi, foi, no, foi no Twitter. Foi no Twitter. Marcou, achei legal. Ó, o acerto com o Messi... Acerto com o Messi envolve pagamento em criptomoeda. Olha o Messi, cara. Valeu, bem Valeu, Toque. Legal, legal a reportagem. Esse é na moeda ainda, hein? Então, Messi vai receber parte dos ganhos. Ainda de NFT que vai ter. Vai levar a sua imagem em nome. Então a galera vai fazer. O. Vai fazer o. Vai fazer NFTs do Messi aí para fãs do Messi, né? Pra vender. E aí parte dos ganhos aí vai ficar pro próprio Messi. Hum. Então tá aí, ó. Token já tem, né? Token já tem. E aí o cara. Né, tem os, é, os fan tokens, né? Já tem. E agora vai ter NFT também. E o pagamento do cara. O cara já aceitou, meu. Já aceitou. Já entendeu. Os caras já incorporaram com eles. Que. É mídia, é negócio, é negócio, né? Então vamos, vamos acompanhar aqui, vem que pé que vai dar isso aqui. É bacana, bacana. Manda esse link, link no chat, M. Takushi, Takush tá aí, tá? Ah? Tem o link para vocês no chat. Então, <laughs> tá faltando dinheiro pro Messi. É, meu amigo, quem... Quem, quem, quem tem dinheiro, faz dinheiro, né? O dinheiro se multiplica. Né? Mandou no Discord, bem. Valeu. Então, quem está no Discord aí também já viu o texto aí também. Valeu por compartilhar, bem. Texto legal, interessante. E não vi em outras mídias, tá? Não tinha visto em outras mídias. Então, valeu. Valeu, o Toque. Bom, seguindo adiante, seguindo adiante, né? Como que estamos aqui nas pautas do dia? Notícias mercados e mineração, né? Então já saímos da regulação, vamos entrando aqui no, nas notícias de mercado e mineração e coisas assim, ó. E entre notícias de mercado, a gente já vai ver aqui, ó. Olha só, tem um texto interessante dizendo que o hard fork do Ethereum pode colocar ele num caminho mais deflacionário. Né? E aí, o cara é todo entusiasta, ele escreve legal, só que tem uma parte do texto aqui onde ele fala: é, como os mineradores perderam parte do seu rendimento, eles vão ter que buscar outras formas de conseguir fazer esse recurso. E aí volta o MEV. Então, uma das coisas que a gente viu aqui, que é a implementação do, da AIP1559. Era para ajudar a diminuir o MEV, e a gente explicou direitinho lá na live da, da, da 1559, explicando como funcionava, o que, que era o MEV e tal. Os caras falaram: ó, cortaram parte do faturamento dos mineradores. O minerador não tinha muito o que discutir, porque os caras até cogitaram: não, vamos forcar, meu amigo, não vamos aceitar essa porcaria, não. Estão cortando nosso, no, nosso, nosso ganha-pão aqui, não vamos aceitar. Não. Mas os caras entenderam que se se tem uma racha no protocolo, o preço do Ether do, do ether cai, né? E aí é essa maneira que os caras encontram de forçar os mineradores a seguir o que tem, né? O cara fala: "Não, se quiser, cara, beleza, forca aí, não, é, não entra no for, não, né? Não aceita o hard fork. Continua aí minerando sozinho aí. Pra você vê e aí o cara se sente intimidado, porque sabe que mesmo que os mineradores façam um acordo e minerem a, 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 a rede anterior, né? A, a chain anterior, sem o hard fork, poderia causar um dano muito maior ao preço do Ethereum, que já está super sensível, né? Ficar nessa linha bamba aí, nessa corda bamba, vai não vai. E aí poderia derrubar e aí ferrava todo mundo. Ferrava eles, mas ferra o Ethereum, ferra todo mundo. Né? E aí os caras acabam aceitando. Então é uma forma que o, o pessoal, a gente viu aquela historinha, né, da classe a, a elite que cria as regras, a, a classe dos trabalhadores que são os mineradores, né? Nós somos os pobres plebeus que acompanham, né. E aí o, o, os caras eles ficam nessa nessa é, emparedados e aí tomaram a decisão. Ah, então vamos continuar. Do jeito que tá. É óbvio, a gente já vem falando aqui que o minerador vai achar um jeito de voltar a ganhar o dinheiro. Seja forçando a... forçando o FI, o base FII, né? Que a gente já falou aqui que pode se manter alto e continua alto, né? Não caiu o FI até agora, né? Seja fazendo front running. Seja fazendo front running. E tá pior que antes, parece, hein? A coisa não tá bonita não, se não tá pior, tá igual tendendo a ficar pior que os caras vão achar uma maneira de, de tirar dinheiro, e aí meus amigos, voltamos ao problema que já tínhamos, né congestionamento, temos congestionamento no Ethereum de novo temos congestionamento no Ethereum de novo, né cara taxa a cara taxa Ó, um MEV de 30 ethers, o Despa colocou ali no chat esses dias. Teve um MEV de 30 ethers. Né? Ó, só. E aí, cara? Assim. Tornou deflacionário? Ah, legal, né? Tem uma taxa aí. Tá uma taxa de queima alta, né? De éter. Vamos achar aqui, ó. Tem algum lugar aqui que a taxa de queima de ether tá, tá bem alta. Bom, não tá ali, tá aqui. Está queimando aí na casa de 2,2 Ethers por minuto. né? O que, o, o que eles chamam de deflação é o fato da, do potencial criação de menos Ethers e queimar os Ethers que estão em excesso no mercado. Mas essa taxa não desacelera. Quem tem? A gente já viu os números aqui, foram 72 milhões de Ethers emitidos no lançamento, sendo 60 milhões vendidos, todos vendidos... E... 12 milhões em posse do... Dos devs. Cara... Não sei se é a solução. A gente já viu, né? Que a mudança aí... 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 Estão rodando lá em paralelo... Proof of Work... Com os mineradores se lascando... para conseguir tirar receita... E o Proof of Stake, bonitão lá, que só coloca 32 Ether e ganha uma rendinha passiva ainda por cima lá, né? Sem fazer nada, porque você deixou o nó rodando, você não faz nada. Não tem atualização, lógico, tem, tem atualização, tem, mas não é a mesma... Atleta. Não tem placa queimando, não tem autoprocessamento, você não tem que manter aquela baita daquela estrutura né é lógico que os que os mineradores ficam pá e vão achar um jeito aí de ganhar tirar o máximo de grana que eles puderem né? porque pode ser que seja injusto né a, a classe que cria as regras e a classe dos trabalhadores né e a elite lá dos endinheirados lá ganhando lá sem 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 risco né só só ganhando deixando a maquininha rodando então bom Tá rolando, tá rolando, vamos, vamos continuar acompanhando Vamos continuar acompanhando a treta Olha lá, a gente já viu que Mais de 36 mil, quase 37 mil Ethers já foram queimados Mais de 37 mil Ethers já foram queimados Aqui é um valor total aproximado de 120 milhões De dólares né? Olha o Diego mandando mensagem é todos estão tentando Como que foi? Ah, o Despa Minera na, na 2 ETH Miner Tá, foi lá que aconteceu é, o, o, o Diego falando, todos estão tentando, mas somente dois já conseguiram ser os mais eficientes. Um chama-se Bitcoin, outro chama-se Bloquitos. <laughs> que maravilha, né? Bloquitos. Não, não entro, meu Deus, essa galera. O Pump tá criando uma religião aí assustadora. Um chama-se Satoshi, outro chama-se Santiago. <laughs> Santiago Nakamoto tem até emote, né? Santiago Nakamoto ganhou aí. Ganhou punk, né? Tá lá na. Tá lá no, na, na galeria do bloco, né? Aí os caras um dia... Um dia, quem sabe, né? Esse Santiago Sakamoto... É, Santiago Nakamoto. Meu do Sakamoto é da Folha. Que é isso? Ganha, vai, vai, vale alguma coisa, né? Qualquer um que tem 32 Ethers entra no stake? Qualquer um! Então os mineradores podem estar inclusos? Podem. Qualquer um entra no stake. Has. A partir de 32 Ethers... Você pode habilitar uma mineradora de uma mineradora, desculpa, uma validadora de stake do Ethereum 2.0. Tá? É 32 ethers stake 32 ethers? Você tá tá fazendo parte da da, da validação. Que a gente não é mais mineração, né? Agora só o termo passa a ser validação. E validador é um termo que eu uso desde sempre, né? Desde 2015 eu uso o termo validador aí. Mas esse minerador pegou por causa do Bitcoin e tá indo, né? Bom, e, e aí o, o Jack mandou um tweet dizendo que tá implementando, vai implementar Lightning Network no Bitcoin. Vai implementar Lightning Network no Bitcoin, caceta. Vai vai implementar Lightning Network no Twitter, não do Bitcoin. Desculpa a patetada, tá? No Twitter. E, cara, os Ethereums, os caras ficaram malucos. Os caras ficaram malucos. Tem mensagem de todo tipo, dos caras detonando, né? Aí o Bitcoin Ganda foi lá e tirar uma onda, né? Foi lá tirar uma onda. Olha só, os Ethereums reclamando. A principal razão do Jack ser anti-Ethereum é porque ele sabe que essa rede pode causar uma disrupção no Twitter. Uma vez que o Ethereum escala. O Twitter centralizado vai começar a sua morte dolorosa a la Facebook. Cara, é um maximalismo tonto, né? É um maximalismo tonto. Os caras não entendem que Ethereum não compete com o Bitcoin. Não consegue, não tem competição. Não tem competição, né? Mas os caras. Os caras vão que vão, é dose, né? Aí, obviamente, Bitcoin Gandalf, maximalista, memezeiro, né? Mandou lá, sem sombra de dúvidas, né? Como que funciona o Bitcoin, aí o Ethereum, blá blá blá, ICO, tokeniza tudo: a tia, a vovó, os irmãos, tokeniza o irmão, né? Tokeniza aquele pentelho do irmão de cinco anos de idade, tokeniza tudo, né? <laughs> Depois que passa o hype a galera tá lá de novo, né? explicando memes, né, momento explicando memes Momento explicando memes no, no, no Morning Crypto Mas é legal, é legal, ver. assim, eu, eu gosto de olhar de fora, é óbvio que eu gosto de olhar a treta acontecendo, né <laughs> Sem dúvida, sem dúvida, enquanto não é comigo, né, quando vira pra mim é chato, é chato mas já falei, eu não tenho problema com maximalista tóxico, maximalista. Cada um faz o que quiser, cara. Tipo, eu tô tô, meu. Eu, porque assim, a minha minha filosofia de vida é, cara, faz o que você quiser, meu amigo. Faça o que você quiser. Nossa, bati o olho no chat aqui. Olha quem voltou. Kim! Quinta Kim tá de volta! Cara, bem vinda de volta. Pega um café, junta aí com a gente, tá? Vamos, vamos? trocar ideia. Olha só. Bom, como falei de lightning aqui, vamos fazer um momento lightning, né? Vamos fazer o um, nosso momento lightning. Então, galera, já vou avisando, hein? Preparem preparem nesse exato momento preparem suas blue wallets. Preparem as suas blue wallets, porque eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz da outra vez, hein? Então, preparem suas wallets é, Lightning. Lembrando que você pode participar do sorteio relâmpago com a, a Bitcoin Lightning Wallet no Android, com a Blue Wallet, que é iOS e Android, com a Wallet of Satoshi, a Breeze Wallet, é b r e e Breeze Wallet, ou a Zap Wallet. Tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou rufar os tambores, vou rufar os tambores... Vou colocar na tela o QR code e vou soltar o link aí para vocês também, tá no chat. Então, se você vai, vocês lembram, né? Já eu não, não vou repassar aqui hoje, mas vocês lembram. Ou cria o invoice e cola o invoice no link que eu vou pôr no chat, ou já abre a Blue Wallet na tela lá de receber né? Abre lá o scan para escanear o QR code e escaneia o QR code que vai aparecer na tela. Tá combinado? Tá? São 100 sats em sorteio relâmpago. Acontecendo, ó, tô dando tempo, tô enrolando aqui. Tô enrolando para dar tempo da galera abrir as wallets aí para, né? Momento, acho que fui eu. É, vamos chegar já já no momento acho que fui eu, né? Momento, momento, eu não vou, eu não vou eu não vou falar, eu não vou citar, eu não vou falar nomes. Não vou falar nomes, mas teve cara, teve cara que escaneou e ganhou sem Satoshi's, Aí foi lá, entrou no site da Lightning Wallet e mandou o Satoshi's embora, cara. E mandou o Satoshi's embora. O cara foi lá escaneou o QR code e deu de presente pros cara, o cara o cara ganhou Aí foi fuçar no site e escaneou um QR Code de um invoice lá e mandou embora. Teve disso acontecendo também, teve disso acontecendo também, né? Então, Alex, ó, quem tiver só no celular tem mais uma opção, tem mais uma opção, tá? Quem tá só no celular, você pode abrir a sua wallet e fazer um invoice de 100 Satoshis, tá? Você faz esse invoice e copia o invoice para a memória. Já, é, se Quando você cria um invoice na Blue Wallet, você clica em cima daquela linha e ele já copia para memória. Aí você pode abrir o link que eu vou colar no chat já já. E aí ele tem um campo. Se você colar aquele invoice naquele campo, ele te entrega o Satoshi. E aí é quem for mais rápido. Aí é quem for mais rápido. Tá? Ah, beleza? Preparados? Então vou soltar aí: ó, que rufem os tambores. Que rufem os tambores. Tá? Valendo! QR Code na tela. Link no chat. O mais rápido que vença. Que vença o mais rápido nesse momento. Já foi resgatado. Acabou de ser resgatado nesse exato momento. O sorteio relâmpago... Do morning crypto número 65. Né? <laughs> Já foi lá, ó lá, ó lá. Your gift has been redeemed. Já pegaram, né? Já pegaram. Eu eu, eu ensinei Kim. inclusive eu, eu eu mostrei na na live anterior, na live anterior, acho que de antes de ontem, eu mostrei inclusive no celular como montar, né, mostrando na tela, como abrir para pegar o o invoice e tal. Mãe investidor e quem? empresta dinheiro, amassa a tua cara. <laughs> Vai. Ó, hoje, se não foi hoje, eu tô fazendo esse sorteio sempre aqui, tá? Tô fazendo esse sorteio sempre aqui. Então, quem ganhou? Daniel Medeiros? Pegou primeiro? Cara, você apareceu que recebeu Sensats tem Sensats aí no seu saldo da, light, da sua wallet Lightning. Você é o sortudo que pegou primeiro. Tá? Você é o sortudo que pegou primeiro. Ah, então, parabéns aí. Parabéns ao vencedor. Né? Parabéns, Daniel. Sem Satis aí. E tomara que sem Satis um dia, né, te deixe ricaço, cara. Vamos vai juntando, né? O negócio é vai estacando, né? Stack Satis, cara. Vai estacando, roda esses Satis aí. A gente vai a gente sempre tem promoção, ali é, quase todo dia, né? Eu acho que ontem eu esqueci de fazer, na verdade. Fui eu, mas eu não tenho certeza. É, fui eu, mas não tenho certeza. É clássica. Essa também tinha que ter um meme, né? Ah, acho que foi, fui eu, mas não sei. <laughs> criar um, criar os, os, os fazer NFT de tudo isso aí fui eu, mas não sei né. <laughs> tá, então parabéns, parabéns aí, Daniel Ô, é, Mãe Investidora. Kim, segunda-feira vai ter mais. Tá, olha, semana que vem é mesmo ó Morning Crypto 65 hoje né. Então, teoricamente, Morning Crypto 70 na próxima sexta-feira. Certo? Morning Crypto 70 na próxima sexta-feira. Então, para o Morning Crypto da próxima sexta, 10 mil Satoshis. Mas segunda-feira vai ter outra, hein? Então, vai treinando durante a semana, vai ter outras de 100 Sats. Vamos fazer outras de 100 Sats aí na, na, durante a semana. Então, segunda, terça, quarta, me lembra aí que às vezes né, o, o, o pateta esquece, que nem as apostas. Mas aí eu vou fazendo de 100 sats durante a semana. E na sexta-feira que vem. Sexta-feira que vem. Dia. Sexta-feira que vem é dia 20. Bom, vai ser no episódio 70. Tá? Vai Parabéns, ser. Você acaba de ganhar um <laughs> milhão de reais. Ou 100 sats, né? Ou 10 mil sats. Nômade, né? faz Parabéns, um falset na LNP pra mais gente um pegar. Reais. Então, Nômade. É, o problema é que se eu esgotar a fonte, né? A fonte não é. não é a, Essa torneira não é larga assim, né? Não é uma torneira aberta, né? Fazer um falsete assim. Eu tenho que equilibrar, porque aí tem. Tem sorteio de trezor. Tem essas coisas, né? Então. Mas vamos fazendo. Eu, eu vou, eu, eu vi lá, cara. É que eu fiquei meio assim. quanto não. Né? Que aí a gente queima o recurso e aí não dá, né, cara? Não paga, né? A coisa tem que ser meio que sustentável, né? Tem que ser meio que sustentável, né? Não, putz, skin, eu minerei, minerei, mas perdi tudo. Já, Nossa, já acontece a história mil vezes, cara. Eu, tudo que eu minerei foi pro espaço. Hip, hip. Hip Bitcoin minerado aí. Né, foi parar em algum HD, foi formatado. É, porque eu deixei tudo lá, né? É, assim, o mais provável é que os HDs tenham sido formatados e foi parar numa casa noturna, numa balada, espalhar pelo Brasil. Isso não acha nunca mais. não acha. Né? Foi hip, hippie, hippie mineração. Aprendi como funcionava, mas hip total. Uma né? história, história é igual de uma galera aí. Né? Lascou. Mas aí a gente vai fazendo de pouquinho em pouquinho, né? Vai de 100 em 100, vai aprendendo a usar o wallet da Lightning. É, vamos ver eu vou considerar assim Noma, de um negócio de fazer a fazer um, uma, uma, um faucet mas é que aí eu preciso eu preciso pôr um recurso maior lá né cara aí a galera vai seca o recurso e ferrou então putz eu tô querendo fazer um negócio equilibrado para poder fazer sempre vamos ver vou pensando aqui vamos pensando é não tem 21 milhões e a culpa é minha <laughs> eu sou eu sou parte da culpa sou parte da culpa sem dúvida, né? <laughs> Mas vamos continuar, vamos continuar. Foi boa a brincadeira aí. Tá continuando. Vamos voltar para o Bitcoin. E tem coisa interessante do Bitcoin aí, ó. Saiu na na Bitcoin Magazine. Tô soltando o link no chat para vocês. É, saiu esses dias. Só que como as pautas estavam ficando longas, eu acabei não colocando. Então faz uns três dias, dois, três dias que eu tô com esse isso aqui. Hoje entrou. Hoje entrou, tá? Olha que legal. Esse cara, ele fez um estudo batendo o consumo do Bitcoin e o consumo de energia de outras indústrias. E aí ele vai indústria por indústria. Então é mais um argumento pra gente aqui do nosso ecossistema cripto: para quando falar, é, mas o Bitcoin consome energia, falar. Cara, você sabe o quanto o mercado de transporte consome? E a emissão de gases é, é feita por essas outras indústrias e esse cara foi batendo, né? Ele chegou quanto que o Bitcoin consome? Aí ele chegou num número lá, né? Baseado no estudo de Cambridge, né? Que a gente já viu aqui também, né? O desse site que vai manter os dados bem atualizados, lá tal, né? Aqui está em 81 anual. Ele pegou uma média lá setenta 79 né? então ele pegou a média setenta e nove terawatts hora tá? estimado média Então 81, dois aí não vai fazer muita diferença aqui hora que vocês virem o restante né? e viram também que na média o bitcoin é, consome aí né, gera mais ou menos 420 e gramas de CO 2 por quilowatt por hora né também está lá né num outro benchmark outro estudo também vou abrir aqui né esse aqui inclusive eu já compartilhei ele já esteve presente no Morning Crypto esses links estão indo para o chat nesse momento que de repente a galera né, não tinha visto tal então tá aí tá? então os números oficiais estudos papers relatórios tal então esse cara ele parte de um pressuposto aí vai mais ou menos 420 gramas de CO2 por quilowatt hora e 72 terawatts hora de consumo de energia elétrica anual, tá? Isso é bitcoin. E aí ele quebra, né? Ele vem trazendo aqui nos estudos, tal, muitas imagens, muitos gráficos, muita informação bacana. Então, por exemplo, hidrelétricas, né? Na Ásia, na Europa, né? Aí na América Latina, América do Norte e tal, e por aí vai, né? Quanto o, os ranges, né? do mundo tal aí ele vai lá ó tem uma um um estudo né feito por aquele pessoal lá do Bitcoin mining Council que a gente viu a treta lá né com ela Musk que tentou forçar a barra depois veio o pessoal falou, não não é disso nada disso a gente vai só educar tal a galera olha só esse gráfico aqui ele mostra como que funcionam essas energias mixadas sustentáveis e não sustentáveis. Então, aqueles mixam, né? Então, os membros do BMC, do Bitcoin Mining Council, 67,6% utilizam é, energia mixa, né? Mixada aí, tá? No geral, o Bitcoin, 56%. E o Brasil? Brasil só 21. Ó, tem Brasil aqui, ó. E tem Brasil aqui, tá? Então, Brasil só 21. Aqui, ó então quando você olha tô falando no, obviamente que ele está desconsiderando as proporções o volume nominal e falando é considerando toda a mineração de Bitcoin, 56% mixa de alguma forma energia é, de fonte sustentável no Brasil não é até 21% né então Bitcoin ganha aí aí ele vem com outros gráficos falando né carvão Óleo como primário de energia e mixado no, no Bitcoin. Né? Então, é, 30% do Bitcoin utiliza carvão, né? óleo, gás, energia nuclear. Olha só, tem mineradora aí usando né? energia nuclear de alguma maneira. Interessante, né? Ó, renováveis e sustentáveis. Porque tem uma diferença, né? Energia sustentável e energia renovável. E o carbono emitido. E esses tem cara, tem diversos gráficos muito legais. Então ele fala assim, ó, energia usada no Bitcoin comparada à construção, ao mercado de construção, né? E aí ele faz todo estudo, ele vem, ele volta falando, ó, se o Bitcoin né, se o Bitcoin usa 79 terawatts, o setor total usa 40.830 terawatts hora o setor inteiro de construção, né? É... E a emissão? O setor inteiro usa 12.735 é... toneladas métricas de CO2. Ah, o que é MTCO2? É a unidade de medida, tá? Cadê aqui, ó? É a unidade de medida para a emissão de carbono, tá? São toneladas... Métricas, eu vou colocar para vocês aí, o texto não é dos mais bonitos, né? mas é para quem quiser saber o que é MTCO2, que é a unidade de medida utilizada. E o Bitcoin? O Bitcoin usa 22.1, de 12.735 para 22.1, de 40.830 para 79, ou seja, 0.19% do total da indústria de construção. E aí, ele vai mais longe. E a de transporte? E a de transporte? Bom, a de transporte: as emissões estão na casa de 8.092, sendo que o Bitcoin: as emissões estão na casa de 22,1. De 8.000 para 22 também, né? Tá aí. E mais gráficos. Aí, ele vai mais longe. Continua. Né? Aqui é total de energia e tal. Cadê? tá no mesmo tá na mesma indústria ainda tá trinta e hora contra 79 do bitcoin tá bitcoin versus transporte então tem bem quebrado aqui né passageiros e veículos na, na estrada e aviação e comparado com a healthcare comparado com a indústria de healthcare. Aí ele traz aqui, né, o supply chain inteiro de healthcare, como que funciona tal. Aí ele vai lá e quebra. É, vai lá que a indústria vai chegar num valor de 3.716 terawatts hora contra 79 do Bitcoin, né? Uh, a, a de carbono ganha aqui, né? Parece que é mais baixo, 431 gramas. CO2 por quilowatt hora. E é isso? É. Talvez aqui seja um pouquinho melhor. E contra, ah, comparado com a indústria financeira, do ouro, né? Então, aí ele vai quebrando lá de novo. Do ouro. Do ouro. Total de energia usada no ouro, 265. Bitcoin, 79. Emissões, 145 contra 22. Bitcoin ganhou aqui. Né? Um, finanças, né? Financeiro. Financeiro também está aqui, ó. 4939 contra 79 do Bitcoin. Emissões nem se fala de novo. Né? Aqui parece que é um pouquinho mais leve que o Bitcoin, em matéria de intensidade de carbono, 1%. Intensidade, né, outra métrica. Então, aí vai no uso militar, Uso militar também, ó. 6691 contra 79. Por aí vai, link tá no chat, esse link vai ficar na descrição também Então se a gente tem mais, é sempre bom ter mais argumentos de gente quebrando Indústria é indústria Ah, mas o Bitcoin consome muito, tá? Olha, olha olha, a indústria que você tá inserido aí, meu filho, antes de vir falar aqui, né? Antes de vir falar aqui Olha lá, o Daniel até mandou Pessoal, não fui eu que ganhou sem Confunde confundi com de mensagem que apareceu na wallet Mas não está no saldo, vale conferir quem participou é isso aí, tá? Quem ganhou sats aí aparece no saldo lá, tá? Que conseguiu ganhar o Se Senão você só vai. Só, muita gente acaba só abrindo o invoice, né? De Sem Satoshi's. Mas no, o, o, abrir o invoice não é o, o receber, por isso tem as duas maneiras lá. Mas vamos, vamos, vamos pegando a manha. Vamos pegando a manha, vai ter mais sorteios. Eu tô fazendo esse sorteio todo dia, tá? Então a gente vai acostumando aí até conseguir até conseguir pegar a manha aí. A primeira vez é mais difícil mesmo, depois a gente vai. Depois fica rapidão já a galera já vem para a live com a wallet aberta né? já vem para live com a wallet desbloqueada aí, esperando então é isso aí galera ó mais mais informações para a gente aí para poder fazer essa comparação aí quando vierem falar ah, bitcoin consome muita energia Bitcoin consome muita energia não fui eu eu acho então assim né Fica lá na sua wallet lá o SenSatis. você foi lá para para página para pra primeira tela Onde tem as, as wallets Bitcoin, de Lightning, vai estar tá lá se, se você tem Sensate, você vai ver que você recebeu Sensats. Ele mostra pra você Entrou lá, ele fala recebido, né? Não tem erro E a Poly Network, né? Pra gente entrar agora No assunto da Poly Tá aqui, ó Ó Hack da Poly Network, né? Entramos aí no bloco amarelo tá? Mais um bloco pra gente, avançando aqui no monitor então a Poly Network O cara parece que devolveu todo o valor né? Devolveu todo o valor O cara retornou Todos os valores roubados é, Não aceitou o Bounty Não aceitou o Bounty Né o gaut lá Pelo jeito não é só o gaut que não aprendeu a usar Blue Wallet né? não é mesmo Aparentemente Né Bom, a Poly Network, como a gente já veio comentando, ela sofreu um hack aí de 600 milhões de dólares. Foi o maior hack num DeFi, assim, e num cross -chain, né? Da história. Foi o maior hack da história de criptomoedas até o momento. E aí o cara, depois de fazer aquele... Aquele... É, fazer aquele chat na BBS online, utilizando o próprio blockchain do Ethereum para mandar e receber mensagem, trocar mensagem com os caras, é, ele resolveu devolver porque ele entendeu que não dava para lavar Que a grana não dava para utilizar Foi colocado em todas as listas de exchanges, da Tether, de todo mundo Então o cara não ia conseguir movimentar aquela grana toda A gente também examinou aqui no Morning Crypto como foi o passo a passo A, a forma mais provável, né, o bug mais provável que ele encontrou Para poder fazer esse roubo a gente também comentou, né, se ele foi sábio ou não em roubar os seiscentos milhões. Então ele devolveu. Pronto, devolveu. Foi oferecido para ele 500 mil de bounty, ele não quis, né? Ele não quis. Ele só devolveu tudo. Ele não estava interessado no bounty. Ele até falou: nunca responde os caras. Não, não quero bounty. Está aqui a grana de volta. Espero que vocês tenham aprendido, melhorem, melhorem suas, seus sistemas. Né, melhor em seus sistemas. Então ele devolveu, né, aqui essa essa notícia aqui 14 horas atrás ele não tinha devolvido tudo ainda, mas a última aqui da Decrypt diz que devolveu tudo, né. Então o que, que a gente aprende com isso? Os de são muito novos, tem espaço para tirar a grana dali, tem espaço para tirar a grana dali, né? Então não vacilem seus recursos no DeFi. Querem explorar tecnologias novas porque você é um early adopter? Ok. Esteja sempre ciente que todo early adopter convive com bugs. A diferença é que o bug aqui não vai deixar o sistema fora do ar. Um bug aqui vai levar todos os seus dinheirinhos, ricos dinheirinhos, para o limbo, meu amigo. Para o limbo, tá? Você vai perder a sua grana. Então. Tá vendo? Vale a pena escrever uma carta começando com o querido hacker. É, vale a pena. O que os caras fizeram, né? O que caras fizeram. Então, assim, DeFi é muito legal, é uma baita de uma inovação. Mas, porém, contudo, todavia, é muito novo. Early adopter tem que conviver com. o, tem que conviver com bug. E bug aqui leva suas cheatcoins para o espaço. Para o espaço, tá? Ele até coloca como é, uma subcultura imprevisível e arriscada. Né? Então, DeFi é uma subcultura imprevisível e arriscada. Guardem essa mensagem com carinho nas suas mentes, tá? Porque esse hacker foi meninão lá e devolveu tudo. Ele fez um monte de piadinha, usou chat, fez o chat no blockchain. E devolveu a grana toda. Entende que muita gente perdeu dinheiro lá, mas, gente, não vai fazer igual a galera que estava chorando lá, as pitangue, falando, falando. Era o dinheiro do pão. Era o meu dinheiro do aluguel. Meu amigo, se você tá pondo o dinheiro do seu aluguel no DeFi, cara. você tá pondo o seu dinheiro do aluguel no DeFi. Cara, você tá fazendo muito errado. Você tá fazendo muito errado. Tá? tá fazendo erradíssimo. Esse hacker devolveu. Os outros não, tá? Os outros não. Então, presta atenção, tá? Não vai dar uma de falseteiro, porque é coisa de falseteiro, né? É coisa de falseteiro. Pegar o dinheiro do pão e colocar num DeFi e, né? Que é o seu último recurso aí, é, é, né? Teve outro no Dalmaker. Nômade. Eu não vi essa, Nômade. Eu não, não peguei, cara. Eu tava mexendo hoje de manhã com no OpenSea e acabei e não vi essa. Mas olha que legal. Se tiver aí... zero hein? zero, <laughs> <Som> zero aí. <laughs> Pô, Diego. Vamos ver se eu não vou ser taxado lá no YouTube de novo. Vocês eu, eu eu, tocam, né? Tem uma lista aí, vocês tocam. Aí depois, quando eu subo pro YouTube, eu vou descobrir se teve claim no copyright ou não. E aí o YouTube taxa e come o vídeo, come, né? Possibilidade de monetização. Aí tem que mutar e tal. Eu vou descobrindo, vai, vai rolando aí. Depois eu desculpo quando eu subo para o YouTube. Porque na, na, na Twitch a gente tá suave. Quando eu subo para o YouTube é onde eles taxam. Esse é longo. Esse, esse, esse talvez os, os bots quânticos do YouTube vão taxar lá. Mas olha só, lendo aqui com vocês. Eu, eu não sou eu que subo os, os áudios, viu, Fábio? Eu pego de uma biblioteca dos caras, do Sound Alerts. É a biblioteca dos caras. Está disponível lá na biblioteca dos caras. E a Twitch não taxa. Quem taxa é o YouTube? Quando eu faço o upload no YouTube, ele que taxa, né, o, o, o vídeo lá de copy, copyright claim lá. Então, vamos ver aqui, ó, o que os é que caras estão falando? 10 mil SDC em 15 quinze transa transações. Ah, não, aqui, ó. Com isso, com isso, o cara conseguiu movimentar aproximadamente sete mil dólares até que os caras conseguiram pegar e conter, né? Hum. Olha só, o cara conseguiu fazer um estraguinho lá, hein? Mais uma, mais uma dao maker. Então, né? Dao maker de 7 milhões. Vamos ver se o, se o hacker aí é um hacker consciente, é um hacker do bem, é um white hacker, né? É um white hacker. Vamos ver, vamos ver aí. Valeu o link, valeu o link, Nomad. Eu não tinha visto esse não, cara. Não tinha caído pra mim, não. Então, mais uma, mais uma para mostrar que se você colocou o dinheiro do pão, vou, além de ser um falseteiro de marca, eu, vou, eu vou, vou, vou fazer. Vou fazer troféu falseteiro. E aí a gente vai passando o troféu falseteiro. E aí vai passando de um a um. Né? E aí você só passa o wallet e recebe o troféu falseteiro. E aí o compromisso é passar ele adiante, né? Vamos, vamos, vamos fazer, vamos preparar esse aí. Isso, DAO Maker não é Maker MakerDAO, são duas coisas distintas. MakerDAO é quem fez a DAI, né? E a DAI é aquela stablecoin descentralizada, eles têm a moeda Maker, que é a moeda de governança, a DAI é a stablecoin. MakerDAO é uma. Downmaker Maker é a que foi hackeada. Tá? É a que foi hackeada. Uh, então, Polygon resolvida. Rapidinho, eu queria passar com vocês aqui, ó. Teve um, um anúncio aí da galera da Liquid, né? A, a Blockstream. Os caras estão desenvolvendo muita coisa, inclusive, óbvio, né? Pra, pra Lightning Network. A Liquid é uma das redes dos caras lá, Liquid Lightning. E esses caras, no software deles, na Sea Lightning, né, na rede deles, eles desenvolveram uma técnica lá. Para uma abertura de canais em duas vias. Porque quando a gente abre um canal na Lightning, a gente tem um nó, a gente quer abrir um canal, só a gente coloca recurso lá para abrir o canal. né E aí os caras, aqui eles puseram como explicando como abrir, né, eles, eles criaram uma, um sistema onde você anuncia que você tem grana para colocar num canal e que você pode emprestar essa grana. E aí você abre o canal em duas vias e isso faz com que diminua o valor da taxa, tá? Então é mais ou menos assim. O, o, se você tem um, um recurso lá no seu Node, né? E você pode ajudar a abrir um outro canal, você pode emprestar essa grana e receber um, uma graninha aí por conta disso. Então os caras fizeram um sistema onde o seu nó anuncia que você tem um recurso e aí o cara pode pegar esse, esse recurso emprestado Tá, vou fundear um canal aí com 100 mil sats. Aí você pode falar, eu oh, preciso de mais 100 mil sats. Ele procura na rede, pega de alguém que tem lá 100 mil sats disponíveis e depois paga o cara de volta. Ele aluga. Então você pode ter uma renda passiva de, de nós que vão pegando emprestado para poder fundear o canal aí em duas vias. né Resolver o problema de coordenação. Tem a parte técnica aqui que é chata, mas para quem curte, as histórias de como que a, a Lightning funciona tal eu vou deixar aqui para vocês ó tá? como fandear o canal né é, em, em duas vias e o último artigo dos caras aqui né como colocar de pé a configuração para quem for mais técnico Eu não vou entrar no detalhe técnico aqui eu não tenho nenhum Lightning rodando também para mostrar mas legal legal isso aqui otimiza torna mais rápido o processo e reduz FIS. Reduz a FI. Oh, se reduz a FI, já pô, pode reduzir metade ou mais ainda. É que, que jogo. E aí fizeram um negócio onde ele ele anuncia na rede. Ele anuncia. E fala assim, oh, eu falei, assim: eu estou com recurso aqui. Se você precisar fundear um canal para manter o canal aberto, me chama e eu tenho um recurso disponível. E aí o cara põe a taxa dele, a rede aluga. Esses fundos e paga o cara, e aí você, né? É, você tem uma renda passiva, digamos assim, por, por ajudar a abrir os canais na rede Lightning. Cara, isso aqui monta, é uma mecânica econômica muito bacana pra Lightning Network, né? Antes era mó treta, Porque, continua assim, não que não, não que não seja mais, né? Não que não seja mais, mas tá melhorando. galera melhorando as habilidades, horrores, horrores. O Nomad de colocou ali no chat ó, ontem transferiram áudio pela Lightning Network, meu amigo. E a galera achando que você não faz nada no Bitcoin, né? Faz nada no Bitcoin. Tá melhorando aí os serviços e vai indo, hein? Vai indo. Tá. Bom, continuando aqui mercado, ó, notícias de mercado pra gente começar a a, a ir pro, aí pro encaminhar para os finalmente, né? A Chainlink lançou oracles na Arbitrum. A gente viu também a Arbitrum aqui, na, aqui no Morning Crypto, né, que é uma rede baseada na Optimistic Rollups. A gente viu a, a diferença entre ela e uma Polkadot ou uma Matic. Né? Eles são baseados em Optimistic, Optimistic Rollups, assim como a Optimism. E agora a Chainlink também já tá lança, lançou, Ar, uh, lançou oracles para usar na rede da Arbitrum. Boa também, hein? Você vai poder subir smart contract lá e rodar é, oráculos, fazer é, pesquisar coisas fora da rede, né? Fazer com que o seu smart contract consiga buscar informações fora do fora da rede, né? Para trazer de volta. É uma boa também isso aqui, hein? Uma boa também isso aqui. Novidades aí, fiquem de olho que vai vir mais mais inovação aí com Chainlink, Arbitrum e Ethereum para redução de fees aí cara rodar Smart Contract direto no Ethereum vai deixar de ser realidade a galera vai partir tudo para essas redes alternativas como Arbitrum Optimistic ou uma Polkadot uma Polkadot, uma Polygon que aí são sidechains, né aí, cara eu eu tô, eu tô só vendo pra... eu vou chegar no chat já já vamos falar de Ada o que aconteceu com a Ada tudo isso por causa do anúncio Aqui tá tudo dando certo. Cara, bateu dois. Bateu dois. Eu vou até abrir já, ó. Vou até já abrir já as apostas de ADA de novo. Vou abrir aqui, ó. Vou abrir ADA de novo para segunda-feira. Porque bateu dois. Dois foi alto, hein? Segunda-feira é dia 16, né? Ó. Tô abrindo as apostas com seus bloquitos aí. Usem sabiamente. Tá aberto. Vou já tirar esse QR Code aqui da tela, inclusive. Está aberto aí a variação da Cardano Ad será positiva ou negativa na segunda-feira. Vou até puxar a ADA aqui de novo no CoinMarketCap. Deixa eu carregar aqui. Meu amigo, que porrada, hein? Bateu 2. Ó. Bateu 202. Dois, 2,04 que porrada, então tá aberto aí para vocês é, marrecarem, né? Marrecarem, deixarem as, os, os apostadores mais ricos, né? E a Ada porrou 15%. Que coisa, hein? E aí é por causa da Alonso, né? A gente já está na Alonso Purple, cada vez mais perto do Hard Fork, que acontece agora em setembro. Ela vem para a produção. E parece que, como eles estão cumprindo o roadmap, parece que as coisas fun funcionaram e estão funcionando lá. A galera deu uma acreditada forte, forte. né A gente está nessa fase aqui ó, do roadmap deles, que é a Go Game que é a fase da implementação dos smart contracts, super atrasada, sem sombra de dúvidas. Assim que os smart contracts estiverem de, Deployados, que estiver rodando no, no blockchain principal Ele vai entrar na próxima fase Que é de escala e depois Escalabilidade e depois governança Né? Então ele tá no meio Do caminho aqui Já já Esse, esse market cap dos caras Porra, hein? Tá indo o que tá indo, ó Os caras aqui As datas, né? Vamos lá Dia 9, teve... O release da última wallet dos caras. Ah, foi tagueada a última versão dia 6, né? Da, na rede Alonso, o testnet aí. Rodando, tá no white. E aqui. Espera aí. Espera aí, que não é isso que eu queria fazer, que tinha uma. Cara, eu vou achar. Eu, eu tava no Linux. E aí no Linux eu tinha deixado no, tem, no tempo certinho. Aí eu fiz um vacilo de não compartilhar para mim mesmo o roadmap. Cara, cadê o roadmap da menina? Puts. Ela faz uma apresentação com o roadmap bonitão. Pera aí que eu vou achar, gente. Se eu não achar eu eu desisto. É por aqui, será? Cadê o roadmap, galera? Eu quero o roadmap. Roadmap, roadmap. Bom, perdi pra valer. Aqui, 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 aqui. Beleza. Então, já, já, o que eu fiz de errado da outra vez, eu já vou resolver aqui, ó. 21 e 43 tá no chat. Tá marcado no chat aí. Vou até abrir uma aba nova. Vou até abre uma aba nova só para marcar esse, esse timestamp USPF. que é o timestamp que eu vou compartilhar na descrição do vídeo tá para a gente não perder então aqui é quando ela começa a falar desse esse roadmap e o rollout aqui do purple que é onde estamos né então passou o white estamos aí na fase do purple né e em setembro ele entraria na mainnet então a gente está nesse meio do caminho aqui ó e parece que tá rolando, cara. Os caras estão aí, seguindo o roadmap deles aí. Né? Ó, logo mais entra na fase de staging e vai para mainnet. Logo mais. Então, fiquem espertos. Se os caras cumprirem o roadmap, pode ser que venham implementações muito bacanas no Cardano. E pela forma como os caras fazem as coisas, para não dar pau. Né, eles são muito cuidadosos porque tem um trabalho muito científico né os caras fazem papers, os papers são avaliados, tem peer review pode ser pode ser que a cardano venha aparecer aí como uma boa alternativa inclusive ao ethereum falando em tecnologia a para colocou bye bye bsc bye bye bsc cara olha assim eu. Eu gosto da forma como o Alonso faz as alterações. Desculpa, Cardano, né? Que é totalmente diferente do Ethereum. O Ethereum a gente já viu aqui na live como que é o formato. Você tem os grupos de elite, você tem a galera que determina as regras, você tem os trabalhadores, né? E... Joga a seta para a esquerda. Cardano já tá piscando o farol para baixo. Ah, tá. Não, tá dando seta para esquerda. Entendi agora. Agora eu olhei o chat. Né? Não tinha, tinha só lido a última, não tinha entendido. Então, uh, o Ethereum, a gente viu com o EIP 1559. Ô, ô minerador, você não tá feliz? Dane-se, se problema seu aí, cara. Ou você sai fora ou você continua. Né? E implementaram. E a gente viu que a redução de FIIs ainda não aconteceu. E os mineradores já estão fazendo MEV de novo porque eles precisam rever os fundos que eles estavam perdendo. Né? Porque está sendo queimado. Enquanto, enquanto no Ethereum eles têm esse negócio do faz. Dá o se pega, se rolar, rolou, se não, se der errado, a gente corrige. Na Cardano, o processo é lento, é lento o processo, mas os caras eles vão em nível acadêmico, né? Faz é, paper, avalia o paper, tem peer review, o paper é revisado por pares. Se for aprovado, tudo certo, aí começa a implementação com roadmap e tal, o processo é bem lento tem a questãozinha aí que a galera não gosta muito do Charles fazendo promessa em rede social e que por conta das coisas que ele fala o valor do da Cardano ela poderia ser manipulada por causa de cara influencer influencer né aquela coisa que a gente já viu a Elon Musk influencer falando nas redes né e aí a Cardano dá essa oscilada baseada em rede social mas a forma como a Cardano faz as coisas, entregando um roadmap mesmo que atrasado, mas a galera continuar trabalhando, para mim faz sentido. Tem um potencial, eu vejo o potencial na rede da Cardano aí. Né? Pode dar tudo errado, é óbvio que pode dar tudo errado. Sem dúvida, né? Sem dúvida, pode dar tudo errado. e Mas assim, aparentemente a coisa tá andando a galera tá curtindo, né? Então. Então vamos, vamos continuar acompanhando. Vamos continuar acompanhando. Né? Então, tá aqui, o link tá no chat. Vocês vão poder assistir também esse, esse trecho onde ele fala do roadmap e o roadmap está acontecendo. Né? E aí a gente vai para a última parte. A gente vai aqui para o último bloco. Cadê o último bloco? Aqui, ó, vamos falar rapidinho aqui. ó, NFTs, né? A gente já tinha sido da Poly, né? mercados e NFTs. Falamos um pouquinho de Cardano, falamos um pouquinho de Chainlink, falamos um pouquinho de Lightning Network. Vamos para a última parte. ver aqui NFTs, né? Ó. NFTs sendo utilizados para lavagem de dinheiro? Não, imagina. Imagina que os super ricaços de éter que tem éter bombados de éter lá do início, o cara gasta aí mil éter num NFT. Não é para lavar dinheiro, não. Não é para justificar a compra de uma obra de arte digital, né? Mr. Whale Manda real, né? Ele mandou a real, a galera sem sombra de dúvidas para justificar o porquê que eles têm quilos e quilos e quilos de éter falar, comprou obra de arte, compra comprar arte, né? Então, se você tem um milhão de dinheiro ilegal, você poderia gastar um milhão no seu próprio NFT. Hum, poderia, poderia. Aí você pode fazer isso você mesmo ou utilizar uma conta terceira. Poderia, verdade, o cara, né? lavando a grana com rochas, lavando a grana com punks, né? Oh, meu Deus. Mas faz, cara, assim, onde tem dinheiro que o pessoal conseguiu muito fácil, o pessoal vai tentar justificar de alguma maneira e tentar tornar ele legal, legal, né? A questão toda é, o cara tá lavando dinheiro num negócio que tem liquidez? Porque quando você escuta falar em lavagem de dinheiro, o cara vai transformar o dinheiro sujo num dinheiro limpo para ele poder usar. E se for num NFT, esse NFT não tiver liquidez? O cara tá lavando mesmo o mesmo dinheiro, a gente pode levantar esse questionamento, né? Pode levantar esse questionamento. A Polygon, né? Na Polygon, com essa história toda de NFTs, aí os caras estão fechando parceria com outro Game Studio que está lançando uma outra plataforma de gaming. Na Polygon há custos muito mais baixos de transação. Então pode ser que você tenha uma oportunidade. Quem gosta de jogos em blockchain, tá? Estou soltando o link no chat aí para vocês para ficar de olho nesse cricket NFT aí que pode ser que tenha um jogo novo aí ah, Ó, Ligas de cricket. Quem curte, né? Para quem gosta, para quem gosta pode Pode, pode fazer sentido aí tá então mais um aí a Polygon Studios mais um Gaming Hub né então tá aí mais uma de esportes tal de Hyperlabs, Labs os caras estão fazendo bastante coisa né o Top Shop o Top Shot já fizeram cara 700 milhões em vendas os caras mas eles também pegaram os melhores momentos do, do basquete né, esses caras foram os primeiros a pegar aqui, primeiros, melhores momentos do basquete, aí faz a parceria lá com os, os super jogadores, lá é óbvio que isso aqui virou muito dinheiro, né? Bom, e aí vamos lá para a galeria do bloco, vamos falar de galeria do bloco, né? Ontem mostrei para vocês que eu tinha é, criado NFTs com as obras de arte aí do Fábio Oliva e do Petri, Né? E do Petri, só que eu tava com dificuldade de manter elas na galeria do bloco e passar de. Na verdade, tá dando erro ontem, né? Tava dando erro. Deixa eu até desbloquear a minha wallet. Não, não precisa. Não. Então, aí o que, que eu fiz? Eu consegui é, imortalizei o NFT. Consegui colocar no NFS. Consegui passar para eles. Conversei ontem com o Petri e com o Fábio. Para me passarem as wallets deles é, do Metamask. Né? E fiz a transferência, então eles já têm já acessaram, já olharam tal e o que eu queria mostrar para vocês é como verificar um token e verificar quem é o dono do token né se a pessoa é mesmo dono, se está no blockchain mesmo ou não dá para verificar isso se o conteúdo é editável ou não né do que está lá no blockchain Então vamos considerar o o punk número 1, um, do fábio tá que está lá no Bom, deixa eu passar para vocês aqui, quem não viu, tá aqui, ó. Tá nas coleções, na coleção aqui do bloco, na galeria do bloco, tá? Tá aí a galeria do bloco no OpenSea, que aí eu vou, cara, vou vou fazer um monte de coisa aí. Vou começar a dropar um monte de coisa legal, legal aí, tá? Pra, legais para vocês. Então vamos lá. Pô, mas o Ed pegou o negócio lá que o cara fez. Olha só, o que eu fiz? Peguei a arte, assinei a arte com a minha chave privada, gerei o NFT e dei para o autor. Então o, aut o autor está lá com a arte dele na wallet dele. tá? Então ele vai passar essa arte adiante. é dele, tá com ele. Não tá mais comigo. Então era é uma preocupação que eu tinha. Né? Eu não quero, não quero ficar com a arte. É do do. O cara criou, fica com ele. né? Na, na galeria do bloco. Aqui a única coisa é que se for. É, toda vez que ela for vendida, aí o bloco fica com 10%. E aí esses 10% vão para aquela wallet do bloco para fazer coisas para o bloco. Né? Então a gente vai fazer dessa maneira. Tá? Então mandei lá. Dá para ver? Dá, dá para ver. Olha só. Tá lá, tem o endereço do contrato aqui e o token ID. O token ID eu ponho na memória, o contrato eu abro. Olha que legal. Aqui o contrato na Polygon, né? o, o endereço do contrato na Polygon. Se eu abrir contrato, ler contrato, tá? Ler contrato, eu posso posso verificar um monte de campo, um monte de coisas aqui do Smart Contract. Por exemplo, né? Se eu colocar o ID que eu copiei lá na tela anterior, aqui no 24, né? no Uri, ele vai dar o endereço no IPFS de onde estão os dados desse desse NFT. Então lembra que a gente sempre fala né, é muito importante que esteja no IPFS para estar descentralizado. Então tá lá, ó. A imagem também tá no IPFS. O nome, Santiago Nakamoto by Fabio Oliva, a descrição, a data e a URL externa. A URL externa, eu chumbei aqui o Twitter onde eu anunciei, onde eu anunciei, né? Eu tinha um campo para colocar uma URL lá tá lá então dentro do do NFT tem lá uma URL né essa URL você acessa aqui também ó se você vier viu uma galeria do bloco tá errado essa label essa esse campo aqui leva direto para o link que está dentro do NFT tá para vocês que mais que eu posso ver aqui no Smart Contract que mais que eu posso ver no Smart Contract eu posso ver por exemplo o total supply desse opa é isso aqui, né? É o ID. O total supply desse NFT é um, um só. É único. Tá? Não, tem, não tem outra cópia. Só o dono tem a cópia. Posso verificar o dono se, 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 se aquele endereço é, do, é dono desse NFT ou não. Aqui eu preciso colocar o endereço do dono. Né? Se eu colocar o meu endereço. Vamos, vamos pegar aqui o, o meu endereço. Se eu colocar o meu endereço lá. Owner address. E colocar o ID. Tá aqui, né? Peguei o ID aqui, ó. Se eu colocar o meu endereço. E o ID e um query. Aí deu erro, né? Opa! Deu um erro na RPC. Deu erro interno lá. Morreu a API. <laughs> morreu a API que fala com o smart contract. É, morreu morreu, não conseguiu puxar o retorno aqui por algum motivo, deu um erro lá no RPC. Mas ela vai dar zero, tá? Ela tem que dar zero aqui. Em compensação, se eu colocar o endereço do dono, que é esse cara aqui que, né? É o cara que tem esse NFT, É que agora tá dando erro lá, não vai funcionar, né? Ela vai dar um. Ai, ah, já tinha tava zero lá na tela, caramba. Posso voltar aqui, ó. Vou pegar meu endereço de novo agora que voltou a funcionar. Então, ó lá, coloquei o endereço do dono, deu 1. Um. Se eu coloquei o meu endereço lá, deu zero, Porque eu não sou dono, né? Não tá no meu, não tenho mais. Tá lá com o dono, né? E aí, você pode ver outras coisas. Quem foi o criador, né? O, você coloca o ID aqui. Quem foi o criador? Ele vai te falar: Opa, o criador foi essa wallet aqui, ó. No caso, foi a minha, né? A minha wallet. Então, você consegue ler dados diretamente no smart contract. É preciso um DOS online, é. Você consegue ver os dados diretamente no smart contract, que é muito importante você poder fazer isso, né? E aqui é a prova cabal de que esse NFT, o do Fábio e o do Petri, né, que eu entreguei os dois ontem. Cadê? Vamos abrir a galeria do bloco de novo aqui. E o do Petri, que já tá com ele, ele testou lá, mandou a wallet, tudo certinho. Já testou, viu lá? Tá lá, ó. Foi mintado por mim e entregue o Petri, né? E tá lá. E o Petri já tinha conta no, no, no OpenSea. Se você entra lá com a sua wallet do Metamask, né? Você abriu o Metamask lá e você configura, você bota seu nome aqui também, né? Então, do Petri, ele já configurou lá como Petri. Né? O Petri tem dois. O Petri tem o NFT e ele tem uma pizza. Ele tem uma pizza. O Petri tem uma pizza. Tá? Uma pizza dele. Ó, ele criou a pizza. Ele mintou a pizza. E pôs a pizza lá à venda por 0.05. 005, né? 16.15. É uma pizza. Ótimo. Ele tá testando. Provavelmente tá testando como que funciona a como que funciona o OpenSea, né? E aí, o que eu quero falar para vocês é que eu fiz o seguinte, eu fiz uma brincadeira aqui e criei mais um e vou criar vários, tá? Esse aqui é um NFT de recordação, um colecionável do Morning Crypto. Eu criei 10. Tem 10 dele, tá? Para fazer um teste, eu tô colocando 5 à venda. Pô, Ed vai vender. Vai, eu tô vendendo por 3 centavos. Estou tá? tô, tô, tô dropando aí por 3 centavos. Não dá nem para dizer que eu tô cobrando e vou querer ganhar alguma, ganhar alguma coisa com isso. Tá? Os outros 5 aí depois eu vou dropar para a galera do bloco. Então, esse aqui, que é o primeiro, é o do episódio 0. É do episódio piloto. Tá? É, é uma lembrança. É uma lembrança. Tá? É uma lembrança do Morning Crypto. E aí eu vou querer... Eu vou criar outros. Vou criar troféu. Vou criar... O do bloco. Eu, eu eu sou do bloco, né? Eu acho que pode ser um negócio legal para ter de recordação, serão colecionáveis. Já que a gente fala do mundo cripto, vamos colocar no mercado colecionáveis do Morning Crypto do bloco, nosso, né? E vamos, vamos fazer, então eu tô o troféu de campeonato CS do bloco, né? Troféu falseteiro do bloco, por que não? Por que não? Então eu conversei com a Miriam, tive tive essa ideia vou fazer, já aliás já estava pensando nisso já há um tempão. Né? Então como a ideia não é não é não é ganhar dinheiro com isso, não é fazer cara uma lembrança, né? Quando vi para que um o NFT sai por mais de 30 dólares, o valor é o mesmo não Road Fighter, os caras migraram, é, eles integraram a Polygon. Então você pode agora criar os seus NFTs no Vasco, no Vasco, tá? de grátis, de graça. Então como está integrado, se fosse no Ethereum, sim, 30 doleta por NFT. Ah, vou fazer uma transferência, 30 doleta, meu amigo. Vou transferir 30 doleta. Já é, não tinha conversa. Mas por causa da integração com a Polygon, tá de graça. Então agora eu consigo fazer arte e, e, e dropar no canal um NFT do bloco colecionáveis do bloco para vocês É um preço quem quiser tá um preço tipo três centavos três <laughs> centavos eu acho que é um Ether... tá é esse o preço tem cinco à venda aí fica à disposição os outros eu vou, vou fazer sorteio vou dropar para galera tal então é basicamente um drop tá basicamente um drop de, de colecionáveis. Então vamos começar a criar uns colecionáveis do Morning Crypto, né? E fica pra galera. Eu acho que pode ser interessante aí para o pessoal poder quem quiser, quem curtir quem curti, curti coisas do do Morning Crypto, a gente vai ter uma série de colecionáveis. Então, essa série do Morning Crypto, episódio zero, só tem 10. Só tem 10 e só vai ter 10, tá? Depois eu vou criar dos outros episódios para que você possa colecionar a... o histórico dos episódios. Então, o que, que tem aqui na descrição? Então, na descrição, tem a data de exibição, quando que o episódio foi ao ar, o que, que esse episódio falou, né, do que, que tinha nesse episódio. Nas propriedades, tem lá a categoria, a data de lançamento, o número do episódio, o show, porque a gente também tem o game em né? E tem as lives de eventos. Tipo live stream ou foi um programa gravado, por exemplo, e o ano de lançamento dele. Tá? E aí, os dados você encontra no blockchain, tá? com os metadados congelados aí, tudo. Então, galera, tá aí, é pro bloco. É... Coloquei um valor simbólico de 3 centavos, eu acho que não dá nem para considerar. Qualquer galinha que você for comprar é, zero, zero, é zero, 0,04, a gente já viu aqui. Qualquer outro. Né, outra coisa que for fazer é caríssima, que é coloquei o menor valor que eu que podia ter um cent... dentro de centavos assim, para poder para que a galera pudesse ter uma recordação, tá, da, do Morning Crypto e colecionar coisas do Morning Crypto aí e fazer uma brincadeira e colocar mais gente, né, usando o wallet, baixando a MetaMask, é utilizando a MetaMask aí pra. pra... É, aprendendo, aprendendo a usar. Porque vai ter que se virar nos Vai ter que se virar nos 30, né? E aqui eu vou. Putz, e o cálculo que foi ontem, né? Por conta disso, eu descobri que a Ledger, a, o Chromium, o Chromium, ele tá tirando suporte a algumas, a algumas funcionalidades da Ledger, que a Ledger tem. Não é que é da, não tá tirando funcionalidade da Ledger, mas está tirando algumas funcionalidades que por acaso a Ledger faz uso. Um ponto. Segundo ponto. O Brave Browser tá com a, a, a parte de conexão com esse tipo de dispositivo desatualizada. Então, o Brave Browser não consegue assinar alguns tipos de transações para smart contracts com a Ledger. Não estou falando do Metamask, estou falando da Ledger. Ledger Nano S. Tá? Ledger é, Nano S. Então, tá zoado o Brave. Aí, como que eu consegui fazer? Pra poder fazer a emissão, eu consegui fazer através do Firefox. Eu baixei o um Firefox. Aí tava dando pau também. Eu tive que atualizar o firmware da Ledger. Olha o caos. Foi atualizar o firmware da Ledger. Só com o firmware da Ledger atualizado. Com o Firefox, eu consegui fazer a emissão desses caras. Eu perdi horas ontem para fazer a emissão. O primeiro teste que eu fiz foi com o Fábio, consegui transferir para ele, aí eu transferi para o Petri, né? E aí hoje eu passei de manhã fazendo isso. Então fique esperto aí, se você for emitir e você tiver usando a Ledger, a Ledger com o Metamask, fique esperto porque você vai, vai precisar atualizar o firmware da Ledger e utilizar o Firefox, se você estiver usando o Brave. Não sei se o Chrome, eu não uso o Chrome, então não sei se o Chrome também vai dar o mesmo problema do Brave. Como o Brave é baseado em Chromium. Pode ser que sim, mas pode ser que o Chrome esteja mais atualizado que o Brave, então, né? Não sei, mas tá aí, tá aí, tá? O Roney mandou, como que eu comprei NFT pela Polygon Network? Cara, é a coisa mais simples do mundo. Eu vou pôr na tela aqui. Deixa eu abrir aqui, ó. Como que funciona? Como que funciona? Você... É... Você vem aqui no, na parte de fundos, então eu tinha lá ether né? na minha wallet. Eu tinha ether na minha wallet. O né? que, que eu fiz? Você vai aqui no, nas, nas três bolinhas e você pode pegar o seu ether e passar ele numa bridge para o Polygon e aí ele já converte o token direto para ETH da Polygon. Tá? Então você põe a quantidade aqui e a quantidade aqui ó, e vai aparecer a quantidade. É só isso tá? É só isso. Então tá aqui o seu Ether, você abriu lá, tem a carteirinha. Não, não. É a mesma wallet que você usa no MetaMask. É a mesma wallet que você usa no MetaMask. Então, vamos supor, ó, você entrou no OpenSea, abriu o OpenSea. Abri lá o OpenSea. Me loguei no OpenSea com a minha wallet. Aí você abriu o MetaMask, se logou lá pelo MetaMask, você se logou na no OpenSea. Então você está nessa tela, tá? Quero pegar uns. Quero colocar um ether lá na Polygon. Cara, carteirinha. Três bolinhas. Aqui você pode fazer duas coisas. Um: transformar o seu ether em Rapid Ether. WTH. E aqui você bota a quantidade de ether. E aqui você passa, porque para criar e pôr à venda, você precisa assinar com, com WTH ter pelo menos algum farelo de WTH na sua wallet, precisa ter não precisa, ele não vai gastar você só precisa ter, tá então, eu passei aqui um pouquinho uma linha de Ether pra, pra Wether paguei 7 dólares de FII para fazer isso, uma droga, né porque continua sendo na rede do Ethereum mas para passar pra Polygon, é Bridge to Polygon, é só, cara colocar aqui quanto você quer, ó, quero passar pra rede do Polygon, sei lá tem 0. Putz, aqui minha wallet não tá nem conectada. Eu tô sem a wallet conectada, não vou conseguir fazer. Mas é isso, cara. Você bota aqui 0.001. Aí ele converte para você. Tá? Aí ele vai abrir aqui para você assinar confirmar com a Ledger, que minha Ledger não tá. Mas ah, vou fazer aqui, ó. Deixa eu... Deixa eu desbloquear a Ledger, ó. Aguenta aí. Aguenta aí. Deixa eu plugar a Ledger aqui, ó. Fazendo aqui em tempo real aqui. Eu tô no Brave, tá? Então, não sei se vai funcionar porque eu tô no Brave. Aguenta a mão aí, aguenta a mão. Vamos ver se eu, se eu vou conseguir converter pelo Brave ou se o Brave vai, vai zoar. Porque escreveu o smart contract eu não consegui. Desbloqueei minha wallet, tá aqui, vou confirmar. Vai aparecer aqui para eu confirmar ela na Ledger. Estou fazendo. Deixa eu verificar aqui. A prova. Review transaction. 0.001. Blá, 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 blá. Verificando. Accept send. Vamos ver se foi. Ó, que foi, hein? Ó, que foi. É, vai aparecer um éter de Polygon aí. Já já. Ele vai. Vai. Ó vai... lá, aí. Aguenta aí, aguenta aí. 15, 15 segundinhos aí provavelmente pode ser também se você pode a, você pode a metamask ela já faz swap para você também é que aqui eu tô fazendo swap por dentro do OpenSea né o Rony mandou lá conecta a rede Polygon na metamask ó transação completa tá então foi já tá? teoricamente se eu der um refresh aqui vamos ver se apareceu Não apareceu, não apareceu, mas deve, deve, estar por aí, em algum lugar aí na minha wallet internamente, aí deve estar por aí, tá? Mas aí, bom, converteu, tendo convertido, ele consegue acessar esse ether direto na Polygon, é só isso que ele faz, tá? Não gastou fim, não gastou nada nesse caso. Para fazer W ether, sim, né? Rapid ether, sim, mas pro dar pro ETH na Polygon, ele deve ter só ter convertido e habilitado lá. Então, beleza. E aí você pode fazer por dentro da da OpenSea ou fazer direto na wallet da MetaMask. Né? Eu não sei se a minha MetaMask vai estar, tá, acho que tá destravada aqui, vamos ver aqui. No Brave, Brave, dois pontos. Barra, barra, wallet Vamos ver? W TH, batch. ó posso fazer swap direto daqui de dentro, quanto de Ether eu quero em outras redes aí. WF, USDC, posso comprar o USDC direto tal. E aí você tendo ele é, liberado na sua rede, você pode usar lá. Tá? Então assim, está disponível lá para vocês. Quando você comprar, ele já faz o ETH para Polygon? Ah, legal. Legal, não sabia não, Pump. Não sabia não. Tá, depois testa aí, galera. Tá aí para vocês. Se quiser fazer um teste com um valor pequenininho aí, pega lá. É 3 centavos? Então, de repente rola, né? E aí você consegue comprar aí e pegar um, um episódio zero, né? O. Uh, uh, uh. 18 dólares de taxa? Caramba, eu acabei de fazer aqui, não paguei taxa. 18 dólares de taxa, meus amigos. Aí, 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 é F, né? Aí, é F. Caramba, porque não faz, não faz sentido. Porque eu, na, na, na Polygon eu não pago taxa nem para transferir. Eu não paguei taxa para transferir para o Fábio, não paguei taxa para transferir. Você não tá passando para W Ether, não? Porque se for W é WTH, aí tem taxa. Aí o bicho pega. Mas para Polygon, Putz, espero que eu não consigo comprar. Espero que eu não consigo comprar, aqui. não testei comprar. Eu vou depois fazer um teste aí. Ver se eu acho um Ether perdido numa outra wallet. Pra tentar comprar ele. Mas bom, a intenção foi boa, galera. A intenção foi boa, tá? A intenção é boa do drop aí, porque o drop era pra ser de graça mesmo. O drop é para ser de graça, é para chegar quem quiser, entra e pega, né? Eu posso fazer sorteio depois, tá? Eu, eu, aliás, posso não, eu vou fazer sorteio depois. É, a pessoa vai me passar o wallet eu vou mandar para o mas cara, eu não gastei nada. Eu não gastei eu não gastei nada para mandar para o Fábio nem para mandar para o Petri. 18 doleta, meus amigos. Que badaras? Que badaras? Eu vou olhar isso aí com calma depois, eu não tinha ideia não, cara. Não tinha ideia não. Imagina, estou passando o bagulho para frente aqui por zero, zero, três centavos e o os... tá aí é badaras demais. Será que não faz sentido, cara. Será que é para conversão só? Porque não é para pegar. Eu vou, cara. Eu não tô com o Discord aberto aqui por causa da live, tá? Mas eu vou entrar lá já já. Eu vou entrar lá já já. Eu tenho uma reunião daqui a pouco. É daqui a pouco eu tenho uma reunião. Já. É daqui a pouco. Daqui a pouco eu tenho uma reunião. Mas eu vou, eu entro lá no Discord e a gente vê. A gente vê junto. Tem que ver se não é só para converter, porque eu paguei para converter para W Ether. Para converter para W Ether, eu paguei 7 dólares de taxa para converter para W Ether, tá? Agora teria feito a conversão aqui e não deu nada. Mas pode ser também. Não, mas eu assinei com a, com a Wallet. Eu assinei com a Wallet ele falou que foi. Não gastei nada. Hum não sei, cara. Eu vou olhar. Eu vou, eu vou olhar o que pode ser. Eu não sei. Não sei. Não sei. Tô chutando aqui, tá? Então vamos, vamos encerrar. De qualquer maneira, tá aí. Tá, tem uns colecionáveis novos. Se, se ficar caro para fazer, para comprar, para adquirir, aí eu faço drop. É que putz, o drop é mais trabalhoso, né? Tá tentando fazer uma coisa simples. É tipo solta na, na lojinha. Galera que pegar, pegou é deles, né? E aí faz, vai lá, 3 centavos, tipo, não é nada. Porque aí, imagina, eu queria fazer drop de 50, de 100 dos outros episódios. E, putz, meu. Aí, eu não vou conseguir fazer um drop de 100, pegar o endereço de cada um e ficar na mão, não dá tempo, não é? Pô, aí, né? Tem malemar? assim sim, eu tô fazendo de graça aí, mas a, a hora do Ed trabalhando tem hora, né? Tem, tem custo, tem custo. Mas vamos ver, vamos ver. Eu acho que deve ter algum boi na linha aí. Deve ter algum boi na linha. Eu vou olhar lá no, vou olhar lá no Discord, Pump. Vou olhar lá já já. Beleza? Ó, o link de novo do OpenSea. O link do OpenSea é esse aqui, ó. Coleções Morning Crypto do Bloco. Tá? Então, tá aí a galeria do bloco com os itens lá já disponíveis. É cobrado o gas necessário que não usou, não cobra. É, sei lá o que pode ter acontecido aí na tela de vocês. Para mim, ele não deu Não deu nada aqui. Foi bem suço aliás. Tá? Mas a gente vê depois. Depois a gente acerta isso aí, a gente vai acertando. É a abertura da galeria. É o primeiro drop. É o primeiro drop que eu faço de para testar, né? Aí eu peguei lá o episódio zero, tá lá o primeiro drop. Vamos ver como que vai funcionar esse primeiro drop aí, depois a gente faz os outros, né? Por isso que eu não fiz um monte de vez e também não tô fazendo, não, não, não forcei aí o drop dos dez, fazendo fazer um drop de 5 para testar, né? Então dando certo a gente continua, não dando certo a gente muda. A ideia é que seja legal para todo mundo do bloco, funcione para todo mundo. Beleza? Então é isso, galera. Fico por aqui. Agradeço aí a presença de todos, agradeço as mensagens, agradeço os cheers, os bits, os follows, tá? É, Kleb RW, salve, valeu follow, é, valeu galera por tudo. Ótimo, ótima sexta, ótimo final de semana. A gente se vê aqui na segunda-feira no próximo Morning Crypto. Semana que vem é, vai ter mais é, sorteios aí de Sats. Lembrando que episódio número 70, 10 mil sats. Beleza? Ficamos por aqui, ótimo final de semana. Se cuidem, lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. A gente se vê na próxima semana, galera. Até mais. Tchau.